pessoal, concluímos esse trabalho aqui do Duranta Happens, né? O Pingo de Ouro. Primeira condução dela. Já está há muitos e muitos anos aqui só ramificando, preparando para fazer a massa verde. Agora a gente vai construir, né, a copa. Agora é a parte mais fácil, que é só continuar com a poda de ramificação. Que ela por si só, o pingo de ouro cresce muito rápido. Ela por si só, em pouco tempo aqui, ela vai fechar, feita essa condução. A gente conduziu todos os galhos até... Posteriormente, vocês vão ver aqui por cima, até a parte superior ali, ó, de forma que ela vai fechar. Esse tronco desse pingo de ouro realmente é fantástico, fantástico mesmo. Lembrar aí das plantinhas nossas aí, ó, sempre adubadas com super Thai Gold Organic Mix, para fazer suas plantas ficarem bombadas. Eu fiquei impressionado pro resultado que ficou essa planta aí. Infelizmente tive de usar uma aramação aqui que eu acho muito feia, né? Que é a tração aqui. Eu não tenho arame da bitola correto, tô precisando adquirir. Por isso que eu tive que fazer essas 1, 2, 3, essas 4 gambiarras aqui, né? Essas 4 aramações de trações aqui que a gente pode usar usando arames mais finos pra gente conseguir o movimento. A gente conseguiu abrir aqui e agora... é manter essa triangulação e sempre manter ela compactada aqui. Pegar os mais grossos aqui em cima, a gente conseguiu mexer neles. Foi uma planta de amadori, né? Achar um pingo de ouro dessa grossura aqui é difícil. E dá quase um palmo aqui de mão, eu não consigo fechar ele só com uma mão. É uma planta grande, como vocês estão vendo aqui, não é uma planta pequenininha não. E é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado desse vídeo. Até o nosso próximo vídeo de bonsai.